Essa instalação em especial que vemos aqui de Julian versa sobre um Atlântico marcado por mitos, seres subaquáticos que aparecem em diferentes culturas das comunidades negras, sobretudo do Caribe, mas que se estendem a todas as Américas, pegando essas deliciosas esculturas Bakongo. O Julian Crozet pega os seus movimentos e os reproduz, dando vida, dando corpo a essas esculturas Bakongo que tanto atravessaram o Atlântico de um lado para o outro, trazendo, além de arte, além de uma concepção de mundo, os nossos deuses, os nossos cultos, os nossos mitos, que engendram um tempo, o não linear,